Olá pessoal, seja bem-vindo ao canal Fatos, Mitologias e Espiritualidade, o canal que te ajuda a entender a espiritualidade. Como sempre, estamos trazendo mais uma mensagem confortante do astral para revigorar seu espírito e também aumentar seu conhecimento. Você vai conhecer uma mensagem da Grande Fraternidade Branca, uma equipe de espíritos iluminados que procura sempre estar nos orientando. Não se esqueça de se inscrever, dar um like e compartilhar. O canal precisa da tua colaboração para o seu crescimento. Attention! This video is translated into English, Spanish, French, Italian, German, traditional Chinese, Japanese, Arabic, Hindi, Korean, Danish, Hebrew. Arcanjo Miguel, por meio de sua batalha incansável, desvenda o véu que esconde as verdades secretas. O Brasil emerge como um farol luminoso, revelando a todas as inverdades e os enganos que permearam nossa jornada. Este é um convite à transformação, onde aqueles que agem de maneira corrupta, mentirosa e infame não mais encontram refúgio nas sombras. O tempo, como um juiz imparcial, decidirá destinos e ajustará rumores, guiando-nos na direção a um Brasil que liderará o mundo em uma nova era de transformação, na qual a fraternidade e o amor serão orientados pela tecnologia, passando a eliminação das barreiras impostas pelos seres humanos. O Brasil demonstrará um semblante de maturidade, amor e fé ao superar as barreiras criadas pelos seres humanos que tentam impor suas regras, buscando impedir que a luz do sol brilhe e resplandeça no âmago da fé. Isso se insere no ciclo de maturação, que abrange desde o período da independência até agora, abrangendo dois séculos, semelhante ao tempo de preparação de cada plano divino para o planeta. Dentro desse processo, uma nova era se desdobra, a verdadeira independência, não marcada pelo sombrio toque da morte, mas sim pela vida e liberdade, seguidas pela fraternidade. Essa transformação demonstra que os mesmos revolucionários do passado aprenderam a lição de que sem a fraternidade e a fé não há evolução, paz ou riqueza nos corações. Como hospedeiros ligados ao Cristo, o líder supremo deste planeta atua em todos os recantos da Terra, reunindo aqueles que buscam seu desenvolvimento intelectual por meio da fé. O Arcanjo Miguel, em sua luta incansável, continua a afastar o mal, revirando os véus e expondo os corações escondidos, revelando as inverdades e os enganos. Os que agiram de maneira corrupta, mentirosa e infame estão sendo expostos diante de toda a humanidade. O tempo, como um filtro amplo, determinará o destino adequado para cada indivíduo. O Brasil guiará o planeta nesta inovadora etapa de transformação, onde a solidariedade e o afeto serão limitados pela tecnologia e não haverá mais desvios na instrução. No cuidado de saúde e em todos os aspectos da atividade, graças à sabedoria celestial que superará os obstáculos pelos seres humanos. As preleções de Cristo serão os estandares desfraldados nos corações daqueles que, livres da ignorância, caminharam lado a lado com os exércitos de Cristo em prol da paz global e da liberdade, fundamentados na grandiosa fraternidade. Conforme os indivíduos corruptos, mentirosos e infames são revelados perante a humanidade, a sociedade começa a encarar a responsabilidade de retificar seus enganos pregressos. O tempo, como um vasto filtro, é como o julgamento imparcial que decide o destino de cada pessoa.
Aqueles que optaram pelo caminho da corrupção e da desonestidade se deparam com as consequências de suas ações, enquanto outros são incentivados a trilhar o caminho da veracidade e da integridade. O Brasil, liderando o planeta nessa recente fase de transformação, assume a incumbência de estabelecer um paradigma para as nações. A abordagem na solidariedade e no afeto como princípios orientadores, agora aliados à tecnologia, promete eliminar as barreiras que prejudicaram a sociedade. A sabedoria celestial é considerada uma força que proporcionará progressos notáveis em áreas como educação e saúde, melhorando a qualidade de vida de todos os cidadãos. Arcanjo Miguel transformou seus seguidores em líderes e fez com que todos aqueles devotados a Cristo se tornassem sacerdotes. A raiva se transformou em expressões de justiça e equilíbrio, instigando a conversão daqueles que permitiram que o afeto, conduza pela fé, os metamorfoseasse em pilares da nova era que se desvelará no planeta daqui em diante. É o surgimento de um novo Cristo nos corações e todos os dados foram minuciosamente selecionados. A solidariedade será solidária a todos os corações. Cada um de nós desempenha um papel crucial na edificação de um amanhã mais radiante. Que Deus e o Arcanjo Miguel protejam todos vocês.